Aqui eu já tenho um gatilho, ó, pessoal. Vou pegar aqui o tropeço, ó, colocar por trás, pegar o gatilho. Lembrando que essa armadilha aqui é muito boa para paca, cutia, javali, cateto. Aí, ó, você vai armar. Não tiver certeza, pessoal. Aí você solta. Pega aqui o laço. Lembrando que é bom você usar um cabo de aço, tá bom, pessoal? Porque às vezes a caça rói essa corda, ela é só uma demonstração e foge, viu, pessoal? Então é bom usar um cabo de aço. Como tá aqui no carreiro, onde ela passa, ela vai pisar ou tropeçar, e assim fechando o laço do sapato, tá bom, pessoal? Então vamos testar, pessoal. A caça chegou aqui, ó, pisou, perfeito. Aqui você já teria uma caça para se alimentar, tá bom, pessoal? Armadilha de sobrevivência.